Salve, salve, meu querido inscrito, minha querida inscrita, aqui do nosso canal Terra Negra. Meu nome é Vitinho, sou professor de geografia e hoje a gente vai resolver uma belíssima questão da Fuvest. Então, eu vou jogar lá na tela agora. Dá um pause, acompanha essa questão, tente fazer e depois despausa. Voltamos aqui à questão muito interessante, falando sobre o Rio Sena em Paris. E trabalhando diretamente com a planície fluvial e as inundações urbanas. Então vamos primeiro recapitular aqui o que são as planícies fluviais, são as planícies nas margens dos rios. Eu coloquei aqui um padrão natural, uma situação natural, em que eu tenho a calha do rio, também conhecido como Leito do Rio é o chamado Leito Menor, onde o curso d'água se desenvolve durante a maior parte do ano. Entretanto, Naqueles momentos de cheia, ou seja, momentos de uma carga de precipitação mais elevada, essa água acaba tomando a sua planície de inundação. Essa água passa a ocupar a sua várzea, ou também podemos chamar de leito maior. Porque durante o período sem chuvas, ou seja, durante o período da estiagem climática, nós temos a vazante do rio. O que, que significa esse momento? É o momento em que o rio ocupa apenas o seu leito menor. Quando começa o período chuvoso, nós temos o preenchimento do leito menor, o preenchimento da calha do rio e ele pode ocupar a sua planície de inundação ou o seu leito maior. Em hipótese alguma ocuparia o seu terraço fluvial. Então, os terraços são as áreas isentas de inundação. Para quem quiser verticalizar nesse tópico, a gente tem um bom vídeo que segue o card agora na tela para você acompanhar um aprofundamento em relação à planície fluvial nas margens do Rio Mendonça, na expedição Andes Atacama-Uyuni que a gente fez recentemente. Nós desenvolvemos esse vídeo que é super didático, então acompanhe também a partir da revisão lá nas margens do Rio Mendonça. Essa é a configuração natural dos rios. E aí, vale lembrar também aqui que esses rios podem ter um padrão anastomosado, quando esse rio é totalmente entrelaçado e é difícil até você identificar onde está a calha do rio principal. Além disso, você tem um padrão, um padrão meandrante ou meândrico, quando ele tem uma carga de sinuosidade muito expressiva, tradicionalmente associada a rios de planície. E evidentemente eu nem preciso mostrar qual que é esse padrão, que é o padrão retilíneo, beleza? Já em outro momento, o um momento pós-urbanização, a gente identifica um padrão urbano. Eu destaquei aqui para vocês que é um padrão urbano do Brasil atualmente, porque vários países como Coreia do Sul, como França, como Reino Unido já vem propondo um plano de descanalização de seus rios. Entretanto, aqui no Brasil, a gente ainda continua com essa mentalidade ultrapassada, mentalidade extremamente arcaica em relação ao nosso planejamento urbano, de que a canalização realmente é uma solução dos nossos problemas. A canalização ela amplia a superfície impermeável justamente dessas áreas urbanas. A partir do momento que eu retilinizo o canal, impermeabilizo as áreas ao entorno do canal principalmente a partir da constituição de obras viárias, como a marginal Pinheiros e a Marginal Tietê, eliminando, desmatando a nossa mata ciliar. Mata ciliar que tem uma função extremamente importante de absorção de água até reconstituição da própria vitalidade desse corpo fluvial. E a partir do momento que eu amplio a superfície impermeável da minha cidade, eu tenho também, evidentemente, uma ampliação das condições. Para as inundações urbanas. Um outro destaque a ser feito é que você basicamente transformou o relevo dessa cidade. Então, enquanto aqui eu tinha uma planície de inundação como sendo uma espécie de válvula de escape natural das águas do rio, já que a cheia é natural, a partir do momento que eu canalizei esse rio, eu transformei a minha cidade inteira e por isso eu marquei toda a cidade. Em que? Em uma planície de inundação. Eu transformei o relevo da minha cidade em um relevo apto a ser inundado. E por isso, essa área extensa da cidade agora será transformada em uma planície de inundação. Agora eu acho que dá para a gente fazer a questão. Então, vamos embora para a questão da FUVEST. Vamos meter bronca nessa questão agora. Seguinte, várias cidades europeias sofreram inundação em 2016. A inundação do Rio Sena em Paris, França, excedeu o leito do rio em mais de 6 metros, mas não ultrapassou a inundação histórica de 1910, quando o rio extravasou 8 metros. As figuras mostram as transformações do curso do Rio Sena e de seu entorno, ocupado pelo homem desde o passado neolítico até os dias atuais. Então você tem aí uma evolução, uma sequência da ocupação antrópica a partir das margens do Rio Sena. De acordo com as informações apresentadas, é correto afirmar que, ao se compararem com as inundações ocorridas em 2016 e em 1910, explica-se o nível superior das águas em 1910, destaque 1910, devido à ausência à época de tecnologia que eliminasse a ascensão de aquíferos à superfície. Então ele está associando as inundações urbanas a est... Expansão dos aquíferos até a superfície? Não. Inundação das margens dos rios são fenômenos naturais, são fenômenos cíclicos. Tudo bem? Então, B. As inundações excepcionais que ocorrem no sítio urbano de Paris devem-se ao comportamento alterado da dinâmica fluvial do rio Sena, agravados pela ocupação humana de suas margens com a alteração do seu padrão do seu canal, de anastomosado pela, pela meandrante. Não, o padrão foi alterado de anastomosado, como você pode observar pela imagem do pa de Paris no Neolítico, para retilíneo, como você pode observar na imagem de Paris, tanto na Idade Média quanto nos dias atuais. É muito interessante que a canalização no passado era amplamente utilizada para controle dessa cheia do rio também, beleza? E c. As instala, a instalação do homem às margens do Rio Sena provocou a alteração da precipitação pluviométrica e ampliou o volume de água escoado no curso fluvial. Não, a ocupação nas margens do Rio Sena não fez com que nós tivéssemos mais chuva na região. alternativa é. Na observação das alterações do curso do Rio Sena, ao longo do tempo, verifica-se que elas foram significativas no Neolítico à Idade Média. Então, significa que as alterações foram mais significativas no Neolítico na Idade Média, enquanto da Idade Média, dias atuais, as alterações não foram intensificadas? Pelo contrário, as alterações são tão mais intensas quanto mais próximo do período contemporâneo você tem. Você está. Alternativa D: as inundações excepcionais do, do sítio urbano de Paris vêm ocorrendo em razão da ocupação humana ter se desenvolvido às margens do rio Sena, transformando drasticamente a paisagem da planície de inundação e o padrão do canal fluvial de anastomosado para retilíneo e, portanto, a canalização sendo responsável. Por essas inundações. Eu espero que tenha ficado muito clara essa questão, questão muito importante, muito interessante, que é um tópico extremamente recorrente. Um grande abraço a todos, vou deixar vocês agora com o quadro para copiar e tchau, tchau.